De primeira com Samuel, vem a linha de fundo, chega bem a marcação do Luiz Eduardo. Queria... A bola sobra no campo de defesa, vai na boa, o camisa 6, o Luiz Eduardo. Aberto tem o número 3, o Pedro Ian. O sistema defensivo do Santos. Casa Desportivo Brasil vem na ponta, Samuel carrega pra cima na marcação do Lucas. Chega bem ali a marcação do Luiz Eduardo. Oh, shit.